Vocês viram um cachorrinho por aí? Alguém viu um cachorrinho perdido por aí? Vamos lá! Tudo bem, crianças? Página 28 de inglês, galerinha. Vamos lá. The Lost Dog. Quer dizer o quê? O cachorro perdido. Onde foi parar esse cachorro, galerinha? Percebam aí, ó. Lost Dog. Name. Yuki. Color. Brown. Cachorro chamado Yuki. Marrom. E um telefone de contato. O Kevin está desesperado. Perdeu seu cachorrinho. Então vamos ver o que acontece. Preparou o anúncio, distribuiu os panfletos. Será que encontraram? Vamos ali na página 29. Hello, Kevin! Olá, Kevin! Is this your dog? Esse é seu cachorro? Yes, it is, dog. It is my dog. Olha só a alegria de Kevin. Encontraram o cachorrinho dele, olha só. Alegria! Yuki, Yuki! Alegre em ver o Yuki, né? Cachorrinho dele. Goodbye, Kevin. Tchau, Kevin. Goodbye. Thanks, Mr. Carter. Então ele deu o que aqui? Obrigada. Tchau, Mr. Carter, Senhor Carter. Hey, Yuki, stop. Stop. Yuki e Kevin ficaram tão eufóricos e Yuki começou a lamber. Aí Kevin pedia, stop, stop, pare, pare. Que legal que ele conseguiu encontrar o Yuki, né? Então vamos realizar uma atividadezinha aí na página 30, galerinha. Então vamos lá. Listen and say, tá? Escute e diga. Responda, tá? It is your cat. Este é o seu gato? Yes, it is. Sim, é ele. Então vamos lá. É sim. Então vamos ali ao lado. It is your dog? Aí ela responde o quê? No. No. It isn't. Não, não é não. Então olha só. Aqui embaixo tem uns animais. Olha só. Tem o que aí? Um periquito, que é o parrot. Parrot, periquito. Fish, peixe. Turtle, tartaruga. Rabbit, coelho. Duck, pato. Bee, abelha. Ladybug, que é a joaninha. E o hamster, que é o próprio hamster, tá? Aqueles ratinhos que a gente cria em gaiola, mó bonitinho, né? Então vamos ali na página 31 responder aqui também. Então olha lá. Check. Vamos assinalar aqui. Yes, se for verdade, né? Yes, it is. Ou no, no isn't, tá ok? It isn't. Olha só. Veterinária aqui, ó. Veterinary Clinic. Estão numa clínica veterinária. Clínica veterinária onde levam os cachorrinhos, levam os pets para cuidar, certo? Então olha só. Eles estão na clínica veterinária, cada um com seu animalzinho nos braços, tá? A doutora veterinária chega e pergunta: olha só, você tem que prestar bastante atenção em cada animalzinho que está aqui no colo do seu dono, tá? Para vocês responderem aqui embaixo, assinalarem, tá bom? Então, olha só, a veterinária chega e pergunta para ela assim, ó: Is this your cat? It is your cat? Aí ela vai responder, porque ela pergunta o quê? Esse é o seu gato? Olha só, olha, esse é o gatinho que estava no colo dela aqui. Se for o gatinho, vai assinalar Yes, it is. Se não for, No, it isn't, tá? Então vocês têm que prestar bastante atenção na cena aqui em cima, tá bom? Aqui ao lado ela pergunta: Is this your dog? Esse é o seu cachorro? Se for o cachorro do Kevin, olha aqui o Kevin, olha o Kiko. É ele. É o cachorro de Kevin, é o mesmo? Se não for, no, it isn't, ok? Pergunta aqui: Is this your cat? Esse é o seu gato? Olha aqui para ele. É o mesmo gatinho, pessoal? Hã? Se for, yes, it is. Se não for, no, no, it isn't, ok? Aqui ao lado ela pergunta para esse senhor: It is your rabbit? Este é o seu coelhinho? Olha só, é o mesmo coelhinho? Hã? Yes, it is.
E não, se não for, no, it isn't, ok? Aí vamos ali na página 32. Página 32, stick and answer. Olha só, vocês irão responder aqui. Yes, it is também. E no, it isn't. Mas olha só, observem aqui. Aqui tem um animalzinho, tem um peixe, fish. Fish é do Bob. Bob é essa criança aqui, tá? Então, olha só, observe bem esse peixe aqui. Esse é o verdadeiro animal dele. Tony, esse aqui é turtle, a tartaruga de Tony. Ó, duck é o pato de Lucy. E esse aqui é o rabbit, né? O hamster, é o melhor, o hamster, né? É o hamster da Jane. Da Jane. Só que na página 146, lá atrás, olha só. Antes de vocês realizarem essa atividade, vocês irão lá atrás e irão recortar, irão retirar, né, esses adesivos aqui, tá? Os adesivos desses animaizinhos aqui, tá bom? Tem quem aqui? Aqui tem o quê? Tem uma turtle, tem um hamster, fish e um duck, tá? Tem cada um desses aqui. Aí vocês irão destacar esses adesivos, irão voltar aqui na página 32, tá? Cada um desses adesivos vocês irão colar, tá bom? Tá indicando aqui, ó, o nome de cada adesivo, vocês irão colar aqui, tá? Aí depois vocês irão compará-los, tá? Vocês irão compará-los com os animais que estão aqui em cima, tá? Os animais aqui de cima são os verdadeiros animais dessas crianças aqui ao lado, tá? Só que vocês irão responder como aqui, galerinha. Essa menininha está perguntando aqui, ó. Bob, is this your fish? Perguntando para o Bob se esse é o peixe dele. Bob, esse é seu peixe? Olha só, o peixe que estará aqui será o que você irá colocar do adesivo, tá? Todos os animaizinhos aqui serão os do adesivo, dos adesivos lá de trás, tá? Da página 146. Então, olha só. Só que precisa dar uma resposta. Vocês vão colar, vão ver se é o mesmo peixe. Se for o mesmo peixe, vocês irão escrever o quê? Yes, it is, tá? Se não for o mesmo peixe, irão escrever aqui no, no, it isn't, ok? Entenderam? Aqui embaixo irão olhar também a tartaruga, turtle, tá? Tony, is this your turtle? Tony, essa é a sua tartaruga? Então, vocês irão olhar a tartaruga daqui e irão observar se é a mesma dessa foto. Se for a mesma, irão escrever yes, it is. Se não for a mesma, no, it isn't. Ok? A mesma coisa aqui. Lucy, is this your dog? It is your duck. Duck é o pato. Então, vocês irão observar o pato daqui, ver se é o mesmo. Se for, yes, it is. Se não for, irão escrever no, it isn't. Certo? Mesma coisa aqui embaixo. Jenny, is this your hamster? Tá perguntando, Jenny, esse é o seu hamster? Se for o mesmo da foto, yes, it is. Se não for o mesmo, no, it isn't. Certo? Certinho, né? Então é isso. Quero que vocês realizem com muita atenção, observem bem os animais que estão aqui e os que estarão aqui, porque vocês primeiro irão destacar os de lá de trás, irão colar aqui, depois irão compará-los para ver se é o mesmo. Ok, galerinha? Então é isso. Boa aula. Kisses, bye bye.